que você pegou esse sapato? Pra não esquecer que tem muita gente com a vida cheia de furo, suja e rasgada. E se cada um ajudar o outro, o mundo vai ficar bem mais alegre e justo. Fique tranquila, mamãe. O meu café muito bom. Só pra ajudar mais gente. Minha querida, te ajuda a menina que tem um coração maior do que essa casa. Não, mãe. Posso saber agora que nota que eu mereço? 10, mãe. Adorei a maquiagem. Já o café? Tá bom. Porque tô sentindo falta de uns caixinhos. Então, está aprovado o meu suco jantar. Tá, tô com a mamãe. Controlar a emoção, viu, mamãe? Ah, lá, pode.